Major. Sim. O senhor foi presidente da Câmara Municipal. De que Câmara? Eu sou presidente da Câmara Municipal de Gondomar. Desculpe, mas aqui nos meus apontamentos diz que o senhor foi presidente da Câmara Municipal de Guterres. Câmara de quê? É pá, vamos lá ver, dá-me ela azeiteira. Isso já não tem piada. Ponto 1, ponto 2, foi um equívoco, enganei-me. E ponto 3, já foi há que anos, pá. Nesse caso, todos os habitantes de Guterres que sofrem com esta crise e que encontram no meu programa a alegria para viver, daqui vai um grande abraço e um grande bem-aja. Força, não mudem. Epá, mas que é este gajo, pá? Aqui. Major, desculpe. Major, não pode fumar aqui. Major. Não pode fumar aqui. Não posso fumar aqui? Mas porquê? Estamos ao ar livre? Sim, mas o cheiro enjoa-me e depois não posso prosseguir com esta entrevista espetacular conduzida por mim, o melhor apresentador do mundo. Espera lá! Este melhor apresentador de entrevista espetacular do que é? Você ainda não fez uma única pergunta que fosse digna de nota, pá! Uma única! É que estou a guardar as minhas perguntas para o grande final. Pronto, enfim, pronto. Major Valentim Loureiro. Diga! O que dizem os seus olhos? Dizem nada, os meus olhos veem, não sabem falar. Major, é uma metáfora. Para lá, uma metáfora? É bem, se calhar isso era bom, era para dizer lá aos juízes, uma metáfora, hein? Isso é como as frutas de uns, os sacos azuis de outros. Não, essa questão das frutas é outra história. Eu conheço jogadores e por vezes vou lá à casa deles comer fruta. Por exemplo, na do Ronaldo é nêsperas, na do Quaresma é laranjas e na do Calado era bananas. Era bananas desde este, mas as suas piadas são todas antigas. Sem sapeneco, pá, o Calado. Quais piadas? Esquece nada. Mas que é estúpido. Major, mas agora a sério, Major, o que dizem os seus olhos? Oh, Major, diga uma merda qualquer, que as pessoas papam tudo. Ah, é? Eu não olho os meus olhos. Só um bocadinho. Posso? Então os meus olhos dizem o seguinte. Eu nunca vi um apresentador tão pomposo em toda a minha vida, caralho. Major, muito obrigado por este momento espetacular. Espetacular só se foi para si, olha. Sabe o que é que eu lhe digo? Vou tirar esta porcaria. Quer dizer, isto contrata um indivíduo sem o mínimo calibre nem qualidade para me vir entrevistar a mim. Isto vai com qualquer. Olha, merda. Major. Pomposo é bom, certo?